Oi, boa tarde. Meu nome é Mariana, eu sou gerente da Global Tech e hoje eu tô aqui, ó, do lado dessa piscina maravilhosa. E eu tô aqui para contar para vocês o segredo dessa piscina tão limpinha aqui. Como que vocês conseguem deixar a piscina tratada assim dessa forma? Para você que está construindo uma piscina ou já tem piscina na sua casa e tá cansado de ver suas roupas de banho se estragando por causa do cloro, aquele cheiro que fica na piscina, até mesmo as pessoas que têm alergia ao cloro da piscina, resseca a pele, né? Mas você não consegue de nenhuma maneira, de outra forma, tratar a água da sua piscina de outra forma senão com o cloro. Eu vou contar para vocês sobre o ionizador de piscina, tá? O ionizador, ele trata a água da sua piscina com íons de cobre e de prata. Então, você vai eliminar entre 80 e 90% o uso do cloro na sua piscina e também do algicida. Os íons, eles eliminam as algas, os vírus e as bactérias da sua água, deixando ela assim limpinha, tá? Vou mostrar aqui para vocês, na casa de máquinas, o ionizador. Então ele é instalado aqui na casa de máquinas. Essa daqui é a cuba do ionizador. Ela que contém os eletrodos que vão liberar os íons e ali o painel que vai fazer o controle dessa cuba. Então, junto com a filtragem da sua piscina, a sua água vai ser tratada. Então, toda vez que você filtrar a sua piscina, a água da sua piscina, esses íons vão ser liberados na sua água e ela vai ser tratada eliminando os vírus e as bactérias, deixando ela assim, ó, limpinha e saudável, sem cheiro de cloro. E é isso aí, galera. Se vocês têm alguma dúvida, se ficou alguma dúvida sobre esse assunto, entre em contato com a gente, entre no nosso site globaltechbrasil.com e não deixa de comentar aqui embaixo no nosso vídeo, temas para o próximo vídeo também. E espero vocês na próxima.